Seja bem-vindo a mais um programa Papo de Marketing da Comissão Especial de Marketing aqui do CRA-RJ. E hoje eu estou aqui com os administradores Bruno Garcia e Luiz Henrique Silva Santos para falar sobre digitalização, a saída do marketing para o food service. E food service não é só delivery, não, tá, gente? Aqui nos bastidores eu estava conversando com o Bruno e ele falou: não, é só delivery. É tudo que você come fora de casa, entra nessa categoria e o marketing tem muito para ajudar. Então, queridos, sejam muito bem-vindos, toda a nossa audiência, e vamos falar sobre digitalização na área de food service. Conta para a gente um pouquinho como é que está isso, Bruno. Érica, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Obrigado mais uma vez pelo convite, pela participação. Um alô aí para o meu amigo administrador Luiz Henrique. Bom, o food service ele passou por um momento difícil, né, de 2019 para 2020, com o início da pandemia. Como a gente fala de food service, normalmente a galera pensa em delivery, mas você está falando de toda e qualquer alimentação fora do lar. Então, restaurantes, lanchonetes, bares, tudo isso compõe esse ecossistema do food service. Isso teve uma queda violenta, né, de 2019 para 2020, com o início da pandemia. Só para você ter uma ideia, eu tenho os dados aqui, 2019, o faturamento total do setor foi de 184,7 bilhões. Em 2020, ele caiu para 139,9 bilhões. E muito disso porque, com aquele primeiro impacto da pandemia, muitos estabelecimentos fecharam as portas. Você teve muitos negócios de menor porte ou de pequeno porte que não conseguiram se manter durante aqueles primeiros meses ali de lockdown. Em 2021, você tem um respiro ali, um processo de recuperação. Então, o setor movimentou ano passado 176 bilhões, mas os desafios são grandes ainda para 2022. A expectativa é que boa parte desses estabelecimentos eles só se recuperem em no mínimo 3 anos, que eles consigam resgatar aquele faturamento que eles tinham lá em 2019. Então, não é qualquer impacto, né? Realmente é um impacto grande. E a digitalização é o caminho, um dos caminhos principais para que esses estabelecimentos e essas marcas se recuperem. Luiz, eu acredito que essa digitalização ela já começou, né? Como o Bruno falou, muitos fecharam, mas muitos conseguiram manter a cabeça fora d'água e precisaram investir nessa digitalização, não é? Você acredita que é assim e só tende a aumentar essa tendência? Bom, muito obrigado aí pelo convite, estar participando de mais um episódio aí do Papo de Marketing. É sempre um prazer estar presente aqui com grandes amigos como o Bruno aí, de grandes jornadas aí no mercado de trabalho, você, Eric, e toda a equipe aí de suporte de back-office aí de realização desses eventos. Bom, como o Bruno bem trouxe, com as informações bem precisas aí com relação à movimentação desde do food service aí nos anos de 2019, 2020, a gente já tem esse processo da tecnologia acontecendo bem antes. E eu acredito que, como foi muito bem trazido aí por você na pergunta, a tecnologia ela já vem presente e a pandemia ela deu esse baque inicial, como muito bem trazido aí pelo Bruno, na diferença de dados de um ano para o outro, mas a gente também vê um crescimento muito grande nessa readaptação, que foi um cenário, na verdade, para todos os mercados que tiveram esse impacto da pandemia, eles tiveram um impacto de reconhecimento do ambiente, e aí, depois desse reconhecimento, muitos dos negócios, na adaptação principalmente tecnológica, tiveram que trazer novos diferenciais, a inclusão de novas ferramentas tecnológicas para conseguir ganhar esse mercado novamente, trazer novos números. Então, em cima da pergunta que você trouxe, sim, a tecnologia ela já estava atuante antes até desses impactos que a gente teve com relação à pandemia, mas a pandemia eu acho que veio para poder ter ali a queda e o crescimento muito rápido. Então, principalmente até trazendo agora para a questão dos deliveries, dos serviços de deliveries, a gente tem nitidamente no mercado, em qualquer estado do nosso país, e acredito até numa visão mundial,
esse serviço das plataformas, dos aplicativos, sendo muito mais utilizado automaticamente, afetando na atuação mesmo dos profissionais, como os entregadores e tantos outros profissionais que trabalham diretamente com esse tipo de serviço. A tecnologia, sim, ela vem presente e só aumentou, na verdade, depois que a pandemia surgiu. O maior retrato disso é o aumento do serviço realizado pelo e-commerce. Dados mostram que, de 2020 para cá, passando por esse processo de readaptação e essa alavancagem do serviço de comércio eletrônico, ligando à questão dos serviços de alimentos, a gente hoje tem quase que equiparado isso numa visão geral, não só do food service, mas numa visão geral de e-commerce, a plataforma, a comercialização digital, quase equiparando a comercialização presencial. A gente hoje tem um retrato de 40% a 60%, 60% hoje de atuação de vendas de comércio presencial e 40% a 45% de comércio eletrônico. Então, isso são dados que, se a gente pensasse há 4 anos atrás, eram impossíveis de serem atingidos tão rapidamente. A pandemia realmente trouxe um cenário muito inovador, não que seja bom, obviamente, a gente sabe que a pandemia não foi nada boa, não está sendo nada boa, mas a gente olhando para o mercado, muita coisa tem que se adaptar, e a adaptação trouxe, sim, uma série de vantagens para as empresas diferenciais. E, bom, você falou então dessa aceleração, né, dessa necessidade de digitalização que a gente já tinha, mas que foi acelerada nesse momento pandêmico. Então, vamos trazer aqui para os nossos ouvintes, para os nossos espectadores, alguns exemplos práticos, né, de como a digitalização influenciou o marketing do food service, até para vocês poderem comentar entre si esses exemplos, essas estratégias utilizadas. Já que já estão sendo utilizadas pela área. Bom, eu acho que os principais exemplos que a gente vê atingem ali no planejamento de marketing o que seria o terceiro e o quarto P do marketing mix, o P de praça e o P de promoção. Como o Luiz bem trouxe, antes, até a pandemia, você já tinha tecnologia, mas a maior parte dessas empresas, como elas são, em geral, pequenas e médias empresas, você tem ali uma atuação, tinha uma atuação muito tímida no digital. Então, muitas não trabalhavam com qualquer mecânica de vendas por meio de plataformas digitais, era ou presencialmente, né? Algumas já estavam ali com um braço no delivery, mas a maioria esmagadora não tinha. E você tinha uma questão de atuação tímida também do ponto de vista da comunicação e do relacionamento nessas plataformas digitais. E aí você tem uma corrida para que essas empresas estabeleçam seus canais de venda no digital, minimamente trabalhando ali com uma conta business no WhatsApp, para você fechar pedido, mas muitas se associaram a essas grandes plataformas de delivery. Então, realmente, você tem nesse período aí um inchaço, né, do delivery. Outras tentaram criar suas próprias plataformas, seus próprios canais, mas você, no mais básico, minimamente, o camarada cria um canal de venda direto ali por uma mecânica digital, que o mais simples seria o WhatsApp. Então, isso foi muito explorado durante esse período. E a presença dessas marcas mais atuante nas redes sociais, porque elas começam a ser buscadas no Instagram, eventualmente no TikTok, Facebook também, que ainda é a maior dessas redes, concentra o maior volume de usuários, mas principalmente Instagram e TikTok, que são as duas grandes redes do momento, você tem uma grande explosão de presença e de participação dessas empresas nessas plataformas, gerando mais conteúdo, gerando mais tentativas ali para criar o engajamento com o público. Então, acho que os dois caminhos principais acabam sendo por aí, tanto do ponto de vista de estabelecer canais de venda no digital. Não necessariamente essas empresas correram para estabelecer um e-commerce, porque isso seria um passo a mais, né, mais trabalhoso também, mas elas, na medida do possível, ali tentaram estabelecer um canal que seria um canal emergencial. Na medida em que eu tenho tudo fechado, mas opa, eu posso vender aqui pelo WhatsApp. Outras correram para o Instagram também. Enfim, a rede onde isso tem uma variação muito regional também, com o perfil do público.
mas dependendo do seu perfil ou dependendo da região onde você atua, certamente uma dessas três ou quatro redes aí que a gente citou seria um bom início para você estabelecer esse canal digital e começar a trabalhar mais esse vínculo de relacionamento. O que o Bruno trouxe, alguns pontos que o Bruno trouxe aí, são muito importantes quando a gente fala. A gente reforça aqui que o nosso assunto ele é muito focado nesse mercado do food service, e eu acho que o esclarecimento de que isso abrange não só os deliveries, mas de todo o mercado de alimentação trabalhado fora, pontos são muito bem abordados com relação a, por exemplo, como. A partir principalmente da pandemia, essas empresas passam a trabalhar sim com canais não só promocionais, como o Bruno muito bem trouxe da questão dos pays aí do mix, praça e promoção sendo ressaltados nas estratégias dessas empresas, mas todas as empresas passam a trabalhar com algum canal digital ou para comunicação ou para promoção. E principalmente levando em consideração as informações de praça que ela tem. E isso, se a gente pegar alguns exemplos de algumas empresas, expandiu muito a visibilidade dessas marcas. O uso, a exploração de novos canais de promoção, como as mídias sociais, o Bruno mesmo trouxe aí, as mídias menores que as empresas se viram na obrigação de ter que usar foi o WhatsApp. Se a gente pegar micro, o nosso país é formado, na sua grande maioria, de micro e pequenas empresas. E essa estrutura fez com que essas micro e pequenas empresas utilizassem esses canais, que de certa forma não geravam um custo impactante para elas, a não ser alguns investimentos feitos específicos ali para em pesquisas aparecerem primeiramente ali os nomes de suas procuras. Postagem entre stories, entre feeds ali que a gente acaba vendo. Então, essas estratégias à parte, fora isso, as empresas, no mínimo, utilizaram essas ferramentas para conseguirem fazer a aparição e a comunicação com os consumidores. Por quê? Uma das características que a pandemia trouxe para a gente foi a falta de comunicação presencial, a falta de comunicação tete a tete ali, né, pessoa com pessoa física. A gente precisa criar os canais de comunicação de outras formas. Então, mídias como o Bruno falou, Instagram, Facebook, WhatsApp, foram mídias que passaram a ser utilizados, eu arrisco até dizer aqui, obrigatoriamente por esses mercados de food service. Independente se são 100% plataforma virtual de e-commerce ou inclusão do serviço digital dentro da sua atuação. Então, são pontos aí que a gente tem que ressaltar, porque assim, galera, não tem para onde fugir. A revolução tecnológica que tanto se falou, ela chegou. E ela chegou com um retrato dizendo: meu amigo, você abriu uma empresa, você tem que ter o seu percentual digital de relação com o consumidor. Seja relação comércio, seja relação promoção e comunicação. Ô, Érica, acho que a gente pode citar aqui também, que a gente está falando, focando muito nos micro e pequenos, são a maioria, mas isso impactou também os grandes. Se a gente pegar grandes redes que já tinham aplicativo, que já tinham vários braços e canais digitais estabelecidos, mas você vai hoje num McDonald's, você tem um totem ali digital, de autoatendimento. Você vai no Burger King, você tem um totem digital também de autoatendimento. Isso também foi uma adaptação ali por conta do período pandêmico, como o Luiz colocou, você não podia ter o contato ali mais próximo, o contato presencial. Então, acelerou também para os grandes que já tinham aplicativo, algum canal digital estabelecido, mas que muitas vezes era deficitário, e eles também, além de melhorarem os seus canais, correram para automatizar, por exemplo, e digitalizar a frente de loja. Que é uma coisa que eu acho que a gente vai ver cada vez mais daqui para frente. Talvez não agora para os pequenos, né, porque o custo do investimento é maior, mas certamente para as grandes redes, elas vão trabalhar muito com essa integração. Automação de frente de loja, canais digitais, aplicativos. Hoje é possível, por exemplo, para algumas dessas redes, você, pelo aplicativo, você pedir e aí você passa na loja já para retirar o pedido. Então você vai ter cada vez mais essa integração. Também são bons exemplos aí de como a tecnologia ajudou o food service.
E, Érica, só para poder ilustrar mais ainda isso com exemplos, um número, esse novo cenário tecnológico, a tecnologia 4.0 chegando com força total, a gente consegue ver em alguns estabelecimentos, alguns ambientes muito claramente. Por exemplo, hoje a gente vê muito, um número muito maior de maquinários que funcionam sozinhos. É a relação ali do consumidor diretamente com o maquinário. Por exemplo, em aeroportos, você consegue ver máquinas que fabricam coxinhas para poder te entregar. Ela, na hora ali, você compra a coxinha, você faz todo o processo direto com a máquina. A máquina, ela fabrica a coxinha do jeito que você quer, na quantidade que você quer, na temperatura que você quer, no ponto ali que você quer. Pipoca, a mesma coisa. Hoje a gente tem maquinários, não tem ninguém mexendo, os maquinários é a automatização justamente do serviço de tecnológico aí de alimentação, food service, mostrando como é que cada vez mais vão entrando no mercado os maquinários independentes da atuação humana. Isso é um retrato muito forte, que a gente precisa levar em consideração, porque o cenário que a gente passou a viver abriu portas para isso entrar com muito mais forças. Então, por exemplo, uma outra estratégia também que está sendo muito utilizada por empresas como Burger King, o Outback, aproveitaram esse cenário tecnológico para poder reforçar mais ainda ações digitais que eles realizavam com os clientes, por exemplo, com pesquisa de satisfação. A gente entende que essas empresas, por exemplo, para conseguirem atrair a sua clientela para responderem pesquisa pós-consumo, ou seja, o pós-venda, elas trabalham com o envio de links para pesquisa ou até entrega da nota fiscal para que o consumidor possa entrar no link e responder, só que com atrativos. O atrativos ali de um sanduíche, de um lanche, de uma entrada no, no, na próxima visita. Então, a gente chama de estratégia duplicada porque é uma estratégia que faz a empresa ter os dados de entendimento da satisfação desse cliente, mas também é uma estratégia que mostra a continuação de consumo desse cliente, porque como ele vai ter um prêmio, uma bonificação na próxima vez que ele for, uma entrada, um outro sanduíche, um lanche, ele se interessa em voltar de novo na instituição. Isso, com a pandemia, com o cenário que a gente passou a viver, reforçou mais ainda. As empresas passaram, porque as empresas entenderam o seguinte: cara, está todo mundo tecnológico, todo mundo que não usava tecnologia está tendo que usar, não tem outra saída. Então, vamos reforçar também não só estratégias novas, mas vamos reforçar estratégias antigas que agora podem trazer um resultado muito maior. Eu acho interessante assim que as perguntas, as respostas de vocês, elas se internalizam, né? Uma complementa a outra. E o Bruno tinha falado sobre as empresas terem corrido para essa digitalização por necessidade, né? Mas que agora estão mudando as estratégias, né? Mesmo dentro dessa era digital. O Luiz, ele falou sobre a utilização de estratégias já usadas lá atrás em uma nova forma. Então, o que a gente pode trazer aqui para quem está assistindo a gente é que é importante pensar digital, mesmo que a sua ideia não seja diante dessa era digital, o profissional que deve pensar digitalmente. Certamente, Érica. Eu acho que o digital Eu falo hoje. assim, eu falo no sentido de não ser só a inovação. A ideia pode não ser nova, mas o pensar digital do profissional é que deve ser. Eu acredito que já deveria estar assim desde antes da pandemia, mas a pandemia, ela certamente acelerou esse processo, que é o pensar híbrido. O negócio hoje, ele não nasce mais para ser exclusivamente digital ou exclusivamente físico, tradicional. Exceto assim, coisas que são muito específicas, né? Uma plataforma, algumas coisas que são de fato digitais e vão manter ali, até onde se sabe, a essência no digital. Mas principalmente quando a gente fala de food service, eu acho que o caminho é você já pensar de uma forma híbrida. E aí, trazendo para um outro setor, já que o meu amigo Luiz falou de e-commerce, a cadeia de varejo hoje que mais abre lojas físicas nos Estados Unidos é a Amazon, a sua rede de lojas Amazon Go. Ou seja, eles nasceram no comércio eletrônico, nasceram no digital, mas eles percebem que o futuro é a interseção entre esses
mundos e que você não vai ter mais uma diferenciação. Isso aqui é só e-commerce, isso aqui é só presencial. Você vai querer consumir daquela marca, daquela plataforma e no momento que for em que você estiver, o que for mais conveniente. Se você tiver de frente para a loja, de repente é mais conveniente para você ir até lá e fazer o pedido. Mas se você não está exatamente naquele momento ali de frente para a loja, talvez você vá acessar aquela marca por um canal digital. Eu acho que para quem está trabalhando com isso hoje, é o pensar híbrido, é o pensar em todos os canais onde a gente possa estar. Aí tem a coisa do omnichannel, né, de você estar presente em todos os canais e manter aquela mesma abordagem e excelência no atendimento em qualquer um desses canais. Eu acho que o futuro vai caminhar por aí. Tirando para coisas muito específicas, o restante do mercado ele vai todo virar a chave para um modelo híbrido. Então, eu estou presencialmente, mas estou digitalmente, ou estou digitalmente, mas também tento estar presencialmente. O caminho vai ser por aí. Isso que o Bruno trouxe é muito louco, né? Ele trouxe coisas certeiras aí, assertivas. Por exemplo, ele foi falando, eu fui tendo uma série de brainstorms aqui, de ideias, né? Ele trouxe a questão, olha os movimentos, as coisas estão tão loucas que os movimentos eles estão indo em direção ao digital e voltam e vem do digital pro presencial, abrangindo todos os canais. Aí eu estava aqui viajando, pensando no multiverso, é meio que um multiverso aí desse mundo do comércio, né? Eu quero estar em todos os lugares. Ele falou do omnichannel, que é extremamente importante e atuante hoje nas empresas. Eu participei de um, tive a felicidade de participar de um programa sobre omnichannel aqui com o administrador Rafael e com o administrador Cisne, e aprendi muito com as abordagens deles também. Então, eu acho que o que eu tenho para falar em cima do que o Bruno trouxe é que esse mundo está muito louco e essa loucura não do comércio hoje, ao mesmo tempo que é uma loucura que a gente tem que estar atento, porque as coisas mudam muito rapidamente, mas a gente precisa estar atentos pela questão das oportunidades, porque está muito aberto. Quando a gente imaginaria que a Amazon começaria a fazer o sentido inverso de se tornar mais física no mercado? Então, é a ideia, é a constatação de que as oportunidades estão em todos os lados. Tá tipo aquele rio cheio de peixe pulando, que você tem que estar atento para poder pegar o máximo de peixinhos ali. É como o mercado hoje está. Mas é claro, só pega quem realmente se especializa e entende aonde está pisando, aonde está nadando. Muito bom. Eu tenho certeza que a gente tem muita coisa para falar ainda sobre esse tema, mas eu queria fechar esse nosso papo, né, falando sobre também outra área, né, não só a área fim do food service, que é a área de delivery, né, que agora a gente tem a criação de vários aplicativos, como o Bruno já trouxe para a gente tinha uma hegemonia praticamente de 100% do iFood, mas agora a gente tem outras empresas que estão entrando, até mesmo públicas, como é o caso do aplicativo Valeu, da Prefeitura do Rio. Eu queria que vocês falassem um pouquinho para a gente fechar essa ideia sobre a importância dessa ligação, né? Porque o food service ele nunca vai ser só digital, porque a gente tem que comer, né? Você vai ter uma experiência tátil, uma experiência física em algum momento. Né? E tem esse meio campo, né, de entregadores, aplicativos, etc. Aí eu queria que vocês fechassem falando da importância dessa junção de estratégias de marketing entre todos esses canais. Ô, Érica, essa aí é uma briga pesada que a gente vai ter daqui para frente, porque nenhum desses mercados está definido, né? São mercados muito recentes, a gente tem um ou outro player aí que se destacou mais. Então, no nosso caso aqui, né, experiência Brasil e Rio, principalmente o iFood, é muito forte, mas você tem outros players tentando entrar no mercado. Então, como é tudo muito recente, é muito cedo também para a gente dizer que o iFood vai ter o predomínio desse mercado. Eu acho que não. A gente já teve investimentos grandes do Rappi, por exemplo, no ano passado, para se estabelecer no mercado aqui do Rio. Tem a iniciativa agora da Prefeitura do Rio com o Valeu, que, no meu entender, é uma iniciativa muito importante, porque atende ali a uma série de demandas
sociais e de questões que são questões polêmicas envolvendo aí remuneração dos restaurantes, envolvendo a própria remuneração dos entregadores, que se tornaram uma categoria muito mais visível, né, depois que a pandemia começou, não só os entregadores de comida, mas os entregadores no geral. Era uma categoria que não tinha quase representatividade nenhuma, não aparecia na mídia, e hoje é uma categoria já bastante representativa. E eu acho que a gente vai ter, já que a gente falou de outros players de e-commerce, a gente vai ter cada vez mais esses camaradas se chocando, né? Esses camaradas atuam como grandes intermediários, eles são os hubs ali que conectam. E eu já tenho uma série de iniciativas que não vão ainda, não botam o pezinho no food service, mas que estão ali na fronteira. Exemplo, a Amazon já vende muita coisa de mercado. O iFood, por sua vez, no início ali da pandemia, abriu uma abinha também para fazer parceria com os mercados. O setor supermercadista está super atrasado. É um setor que está, sei lá, com 100 anos, 200 anos de atraso aí em relação a essas questões. O Rappi entrou muito nessa pegada também. A Mercado Livre já vende itens de mercado, em algumas regiões de São Paulo, até itens frios, de açougue, como é que chama? Esqueci o termo técnico que a galera dá no varejo, mas queijos, carnes, em algumas regiões eles já atendem com esse tipo de pedido. Então, eu não estou no food service, não estou, né? Mas daí a eles entrarem também no food service, da mesma forma que players de food service como o iFood se pretendem entrar no setor supermercadista, isso é um pulo, né? E é um pulo pequeno para eles darem. Vocês vejam que o Zé Delivery, que até onde eu sei é da Ambev, né? Ele já existia antes da pandemia. Inclusive foi um aluno que me mostrou, mas ele deu um salto grande por conta da pandemia. Então, eu acho que você vai ter um choque maior entre essas grandes plataformas. Por outro lado, você tem as marcas tentando estabelecer suas próprias plataformas, estabelecer seus próprios canais. Acho que é o grande desafio para qualquer empresa hoje que atua nesse setor, é conseguir estabelecer seu próprio canal. E no cenário mais macro, a gente vai ver um embate maior entre esses jogadores aí de grande porte, vamos dizer assim. Acho que o Bruno já falou tudo aí com relação à atuação, né? Essa visibilidade com relação até especificamente no food service e a questão do delivery. Eu achei muito interessante a fala dele com relação a mostrar que o delivery, na verdade, essas empresas todas, né, que trabalham como intermediadores entre as empresas que fabricam geradoras, né, do insumo ali, do produto, na verdade, final, e os consumidores. Então, é um ponto muito bem ressaltado, mas ao mesmo tempo que a gente tem movimentos de... Você fala, a gente já sabe que todas as empresas que trabalham com alimentação ou vão procurar, como o Bruno muito bem falou, ter as suas próprias plataformas de intermediação para poder fazer a venda e-commerce e a entrega também, ou então usarão empresas terceirizadas, empresas prestadoras de serviço para fazer esse serviço, como é o processo aí com algumas grandes empresas que a gente conhece como o próprio iFood. E essa questão do iFood no crescimento, concordo plenamente com o Bruno. Certo, a gente vai continuar tendo um aumento muito considerável de serviços de entrega. Os profissionais de entrega também cada vez mais vão crescer. Isso é nítido, a gente consegue ver isso muito nítido no mercado hoje. Agora, um ponto, grandes empresas também começam a quebrar. Grandes, não quebrar não de deixar de existir, mas começam a se desinteressar e sair desse mercado. O próprio Uber Eats é um exemplo disso, que já tem data ali, tempo determinado para parar de atuar no Brasil. Isso foi uma notícia bombástica, né, de uma empresa que tem um nome muito forte no mercado, entrou nesse mercado de delivery com uma força muito grande, ali como principal concorrente até do iFood, e numa jogada aí estratégica decidiu parar de investir no Brasil nesse ramo, na entrega delivery. Então, esse cenário a gente vai ter acontecendo também com outras empresas, tanto de nomes pequenos quanto de grandes portes aí. Eu acredito que outras empresas, não vou citar nomes aqui também, porque eu não quero agorar aí, ah, o Bruno tá falando mal da empresa, que vai, não, mas
Eu tenho certeza que grandes empresas, inclusive tenho nomes na minha cabeça, de que também não vão aguentar muito esse mercado e vão sair desse mercado. Isso não é só porque elas vão deixar de existir, elas vão continuar existindo com esse tipo de serviço, mas entram questões culturais, entram questões ali, a própria questão social aí do Valeu, da nova plataforma aí da Prefeitura do Rio de Janeiro. É uma plataforma que tem uma tendência muito grande a dar certo, porque ela conhece o consumidor carioca. Falando de Rio de Janeiro, aqui a gente sabe que o nosso vídeo vai para muitas pessoas no mundo inteiro, mas em termos de mercado aqui regional, o Valeu tem toda a possibilidade de ganhar em diferenciais aí por conhecer o público ao qual está atuando, conhecer os profissionais que vão prestar o serviço. Então a gente acaba vendo que outros fatores da administração acabam se influenciando nos fatores aí como a própria atuação dessa coisa só da entrega, né? Não é só entregar, não é só fazer a logística, o pilar ali, transporte desse processo logístico. É você também conseguir entender que público você está atendendo, quem são os profissionais que vão prestar o um serviço. Isso tudo tem que ser levado em consideração. Muito bem. Gente, infelizmente nosso tempo já se esgotou, mas eu tenho certeza que a gente acendeu uma luzinha para o profissional de marketing, para o estudante de marketing, de que esse rio tem muito peixe, como disse o Luiz Henrique. Então eu agradeço a presença de vocês, Bruno, Luiz, e espero revê-los aqui no Papo de Marketing em breve. Obrigado, Érica. Obrigado a toda a equipe aí do CRA. Obrigado ao meu amigo Luiz. E até a próxima. Sempre podem me convidar que eu estarei por aqui. Bruno aí, parceiro de várias jornadas, Érica também, grande parceira aí de grandes trabalhos realizados, toda a equipe aí, a Thaís, o pessoal que está aí por trás das câmeras fazendo com que esse encontro aqui possa acontecer. Quero deixar um abraço para todos os telespectadores, os ouvintes que estão aí acompanhando a gente, que a gente consiga somar aí para vocês. E uma dica que eu dou nesse rio que está cheio de peixes é: não adianta entrar nesse rio se você não for um bom pescador. Então, saiba que peixe é esse que está ali naquele rio, qual é o nível de altura aí, de volume de água que está nesse rio, de que região ele é. Ou seja, pesquise, vai entrar no serviço de delivery, vai entrar no serviço aí do food service, procure entender outras informações além de só pensar em entregar e só pensar em fazer o processo logístico aí. Procure entender quem é seu público, que região você está, qual é o seu produto, qual é a demanda do seu produto nesse mercado. Não fique preso só em pequenas informações ligadas a somente a sua atuação. A administração é muito ampla, procure outras coisas. Beleza, obrigada, Bruno, Luiz. Obrigada a vocês que acompanharam a gente até aqui. Eu espero vocês no próximo programa. Tchau, tchau.